Me dá a imagem, por favor. Um crime ainda sem culpados. Alisson caiu numa emboscada. Alisson foi morto a tiros. De acordo com a mãe da vítima, todo mundo sabe quem mandou matar. Mas até agora, ninguém foi preso. O choro é de uma mãe que não suporta mais esperar pelo desfecho de uma história trágica. É injusto você ver esses desgraçados viver uma vida normal. Meu filho era muito amado, muito querido, muito desejado, muito amoroso. É duro, eu não acredito na injustiça não. Ailson Júnior Barbosa Reis tinha 30 anos quando foi morto em uma emboscada. O rapaz era empresário, tinha sociedade com um amigo em uma oficina mecânica. O negócio funcionava na cidade de Novo Oriente de Minas, no interior de Minas Gerais, até os dois serem assassinados. Em agosto de 2016, Ailson recebeu uma ligação de um homem dizendo que precisava encontrá-lo para pagar uma dívida. Ailson tinha um crédito de R$3.000 para receber de um antigo amigo. Os dois, então, marcaram um encontro. Mas antes, Ailson passou na casa do sócio para poder pegá-lo. Ailson e o sócio seguiram, então, para o local determinado juntos com um terceiro homem que estava na poltrona de trás. O problema foi o local onde eles marcaram o encontro. Um terreno isolado, um bairro afastado da região central de Teoflotone, com poucas casas. E aí, quando eles chegaram, o homem que estava na poltrona de trás sacou um revólver e disparou vários tiros contra Ailson e o sócio dele. Depois, ele entrou no carro, que já o aguardava, e fugiu. O vizinho que escutou o tiro de onde foi, viu os dois pessoas correndo pelo mato. O mandante, no dia, ele procurou um álibi, que ele estava num velório, falando que estava num velório. Mas é só porque ele sabia que o serviço ia ser feito aquela hora, para falar onde que ele estava. Ailson e o sócio, Fernando Rockstotter, de 18 anos, morreram na hora. Pessoas que moram no bairro ouviram os barulhos dos tiros e chamaram a polícia. A família de Fernando tem medo e não grava a entrevista. E o assassino até hoje não foi descoberto. Dona Leia, a senhora acredita na justiça? Não. Hoje mais não. Já tem 2 anos que o caso de meu filho está aí. Ninguém me dá resposta. Eu procuro e nada é resolvido. Vou na promotoria, vou no Ministério Público, vou no fórum e não tem resposta nenhuma. Leila ainda guarda cópias dos cheques que foram usados como garantia do recebimento do empréstimo. Um de R$ 1.500 e o outro de R$ 1.650. Pelos documentos, é possível ver que o empréstimo foi feito no dia 11 de janeiro de 2008. Só que Ailson nunca foi autorizado a apresentar os cheques ao banco. Por isso, a mãe do empresário suspeita que o crime tenha sido motivado pela dívida. 5 anos depois de emprestar o dinheiro, Ailson decidiu cobrar esses R$3.000 que ele tinha emprestado. A essa altura, o amigo já tinha virado inimigo. Aliás, ele dizia o seguinte: devo, não nego, só que também não vou pagar. Ailson então decidiu dar um prazo de 1 semana para que esse empréstimo fosse pago. Só que quando venceu esse prazo, no dia seguinte ele foi assassinado. A dona de casa já procurou a polícia para saber como andam as investigações. Até pouco tempo, não passava 1 semana sequer sem ela ir à delegacia. Ela fez uma investigação paralela? Fiz. Fiquei indo lá, fui buscando, busquei os cheques, busquei as coisas tudo que tinha. Pena que o celular, onde tem a conversa que o assassino ligou pro meu filho nessa hora para dar o dinheiro, está com a delegada, que até hoje não quebraram ainda o sigilo. O caso continua aberto e sendo apurado. Diversas pessoas já foram ouvidas pela Polícia Civil, incluindo o dono dos cheques, suspeito de ser o mandante do duplo assassinato. Outras 2 pessoas, suspeitas também de envolvimento diretamente nos crimes, foram ouvidas. O problema é que até hoje, nenhuma pessoa foi indiciada pela Polícia Civil. Leila segue esperando uma solução para o duplo assassinato. A simples notícia da prisão dessas pessoas satisfaz a senhora agora? Sim. Sim. Infelizmente, sim. Porque é muito tempo para a pessoa estar impune. Agora me diz, se é um país sério, se é um país que tem uma legislação que preserva o trabalhador inocente,
Se é um país que preserva a pessoa, não é que paga de 4 meses do seu trabalho por ano, todo esse dinheiro vai só para pagar imposto. Se é uma lei que enxerga mais o inocente, pode ter certeza. Os bandidos vão pensar 2 vezes antes de atacar. Eu tenho novas informações sobre esse caso com o nosso Aguiar Júnior de Governador Valadares. Boa tarde. Ei, Bate, boa tarde. Olha, a Polícia Civil informou pra gente que descobriu que tem uma quarta pessoa que pode ter participado desse duplo assassinato em Novo Oriente de Minas. Segundo a Polícia Civil, essa quarta pessoa também estaria dentro do carro do Ailson e do sócio dele, minutos antes do assassinato. A polícia ainda informou que o dono do cheque, ou dos 2 cheques, também já foi ouvido, e essas pessoas também. O grande problema é que ainda não tem provas suficientes para indiciar essas pessoas. Enquanto isso, a família vai continuar esperando, principalmente a dona Leila, mãe do Ailson. E o caso continua em segredo de justiça, Bate.